exemplo de união. Pais e filhos juntaram-se para formar uma banda. A Lusiband é um grupo de origem portuguesa que apresenta vários ritmos musicais, como canções brasileiras e portuguesas, e atua principalmente na região da Normandia e Paris. A Lusopress foi conhecer esta família de músicos portugueses que residem em Lavre, na região francesa da Normandia, e em entrevista explicaram como surgiu a banda e os seus projetos para o futuro. Isto é assim, eu sempre gostei de cantar, a minha mãezinha já cantava fado, eu gosto muito de cantar também, depois o Filipe toca teclado, não é? E a gente estamos casados e ao primeiro fazíamos em casa, e depois surgiu uma associação lá no Abre e a gente começou a tocar para eles, e assim veio a ideia, surgiu a ideia, e depois a gente criou a nossa própria associação mesmo lá do Abre e continuamos a fazer os bares para todos os nossos amigos portugueses e para a nossa associação também, e mandamos vir muitos artistas lá de Portugal. Aproveitar. Foi em conjunto, foi assim, de repente a gente, bom, queríamos se lançar, a minha mulher cantava em casa, tocava, e foi assim que lançamos a Lusibanda. É música muito variada, pode ser música pimba, kizumba, música brasileira, dança de salão e dança, música francesa, é muito variado. Há várias associações que nos chamam e a gente vamos todos. Ainda agora, na passagem do ano, estivemos com a Associação de Évreux, que é uma associação que é uma, são umas joias, todos eles são umas joias de pessoas, e a gente gosta de conviver com essa pessoal toda, não é? E por isso respondemos sempre presentes a cada associação, que seja a Évreux, a Rouen, a Caen, aqui em Paris. A gente está, somos disponíveis. Logo que a gente que nos chama e a gente quer é partilhar a nossa música com o pessoal todo, não é? Para o futuro, gostava que as minhas filhas conseguissem. Era o meu sonho de cantar e de fazer uma carreira, mesmo de cantora. Cheguei a uma idade que agora, pronto, gosto de cantar assim, para o pessoal todo, mas já não faço carreira, acho eu. Mas gostasse que as minhas filhas fizessem essa carreira por mim e fosse uma de Majores de Gamay. Salomé Pereira é um dos membros da Lusibanda e recentemente foi eleita primeira dama de honor no concurso Miss Portuguesa França. Em entrevista, explicou que o título ajuda a divulgar mais os projetos da banda e também os eventos que Salomé tem apoiado. Esse título ajuda a fazer conhecer mais a banda aqui no, na França, mas eu acho que a banda não precisava disso. Agora me ajuda para fazer uma coisa que eu já disse na primeira entrevista que fiz para as Miss Portuguesa de França, de ajudar as crianças doentes e ajudar os Nemanus, que ajuda as crianças que têm doença do coração. Uma organização que os Nemanus fizeram, com vários artistas, apresentador de televisão portuguesa, então de criar o Neminho. E agora, pronto, é só cortar fundos para comprar material e isso tudo. A Lusibanda apresentou-se num evento organizado pela Associação Franco-Portuguesa Segunda Aldeia de Montmorency, que se situa na região da Grande Paris. Os músicos subiram ao palco e animaram o público durante a tarde. O evento teve como objetivo apoiar a Corporação de Bombeiros de Oliveira do Hospital e será entregue um cheque com tudo o que foi arrecadado durante o dia. De acordo com a presidente da associação, Judite Pires, é preciso apoiar os bombeiros e esta doação será entregue àqueles que arriscam a sua própria vida para salvar outras pessoas. Eu tive ao telefone o Sr. Comandante Márcio, que se chama, que era para virem, para receber o cheque, só que é o período das doenças, da gripe, e ele não pôde vir, mas fazemos a ordem do cheque que obtemos esta noite, será a ordem dos bombeiros voluntários da Oliveira do Hospital. Com certeza vai ser uma ajuda importante para aquela corporação. Para aquela zona, exatamente. Eu acho que foi uma boa iniciativa, penso eu, para eles, porque praticamente nenhuma associação pensou nos bombeiros. Eu acho que é primordial, porque eles é muito perigoso o que eles fazem e é muito importante, porque eu acho que é excelente o trabalho que eles fazem e o essencial, o papel essencial que eles têm é salvar vidas dentro dos fogos que alastraram Portugal.